Despertar da Vida é uma obra maravilhosa, fantástica, e tenho a certeza que aquele que tiver um coração manso, um coração transparente, ao ler a obra, vai sentir-se muito bem. É um livro para ajudar as pessoas, um livro para descobrir o que carregamos dentro de nós, acima de tudo, para motivar e para fazer as pessoas enxergarem o bem e não o mal, e saber aceitar as diferenças e as deficiências de cada um. Sabemos que ela é filha de Deus, é alguém que crê muito em Deus, tem uma vida espiritual plena, tem uma vida espiritual que alcançou através da sua fé. E então quis escrever algo para todos nós, para que pudéssemos ir em encontro deste espírito, divino. E então é através do despertar da vida que acredito que ela quer nos fazer chegar a este espírito divino. Para além de ser uma jovem comum, nós sabemos que é uma jovem com princípios, é uma jovem que serve a Deus. Então, isso já faz toda a diferença no livro. Eu acredito que o que ela está a transmitir naquele livro é mesmo aquilo que nós precisamos para se tornar melhores, porque nada é mais do que receber uma instrução divina. Jesus.